Boa tarde a todos, sejam bem-vindos ao terceiro episódio da série Atletflix. Muito obrigada, David, por teres aceito o meu convite e Olá, obrigado pelo convite. a estar aqui comigo. E vamos começar pelo início. Como é que começou este gosto pelo ciclismo? Quando é que começaste a dar os primeiros passos no bicicleta? Ora bem, boa noite a todos os que nos estão aqui a ver. Eu acho que eu aprendi a andar de bike quando tinha cerca de 4 anos. Aprendi com uma bike pequenita, né, com as rodinhas inicialmente, e aprendi com, lá está, relativamente cedo, com 4 anos. Mas aí a bicicleta tinha outro objetivo, era uma forma de explorar a cidade, uma forma de brincar com os meus amigos e, acima de tudo, a bicicleta para uma criança é sinónimo de liberdade. É com a bicicleta que nós, inicialmente, estamos fora daquela vigilância dos nossos pais e aí começamos a explorar mais, pela nossa iniciativa, aquilo que nos rodeia. Depois, comecei-me a interessar por competição, quando tinha cerca de 8 anos. Tenho dois primos que na altura faziam competição. Eu nem sequer sabia que existia competição de BTT. E quando vi as bikes deles e comecei a perceber mais ou menos o que eles faziam, quis logo fazer. Só que não fiz logo, não é? O meu pai me deu um bocado os travões e iniciei-me na competição relativamente tarde, já com 15 anos, o que é relativamente tarde. Portanto, eu não passei por aquela formação de escolinhas. Não passei por nada disso. Aliás, a minha primeira competição foi logo uma Taça de Portugal. E não sei se imaginas o choque que é alguém que não tem o mínimo de noção do que é que era uma competição de BTT, de repente ir para uma prova de cross-country logo da Taça de Portugal. E foi um choque, porquê? Porque eu estava habituado, mais coisa menos coisa, a ver na Eurosport, a Volta à França, e aquilo começava relativamente devagar. Não é? Existe uma coisa que é a partida neutra, só que não fazia ideia, pensava que aquilo era assim em todo lado. Então eu estava na linha de partida e dão o final de partida, já estavam eles a fazer a primeira curva e ainda estava eu a encaixar o pé. Portanto, foi um tremendo choque. Então, tu disseste ainda agora que o teu pai meteu-te um travão para começares Sim, de certa forma. a. Mas ele estando ligado ao desporto, não é? Sim. Ele foi meu professor de educação física até. Olha, não fazia ideia. Sim. Ele foi meu professor. Como é que foi a relação dele contigo? Como é que tudo começou? Ele no início pôs-te um travão para tu começares a competir, certo? Sim, pôs um travão na medida em que, pá, mais logo, ainda és muito novo, mais logo. E eu percebo também a parte dele, hoje em dia. Por ser mais a parte dele, que eu estava assim super entusiasmado e queria fazer competição e tal, mas calma, calma, ainda és muito novo e tal. E o travão foi mais aí, numa primeira fase, foi mais essa parte. Ok, primeiro percebe-se realmente que queres fazer competição disto. Depois, quando eu já fazia competição, é fácil para um miúdo estar muito mais, como é que é dizer, a querer meter um pouco de parte dos estudos e a centrar-se mais em competição, não é? E nessa medida, ele também meteu um travão na competição e primeiro os estudos, primeiro os estudos. Claro que percebemos sempre essa parte. Lá. Por outro lado, eu queria muito fazer só a competição. E nessa medida, pronto, meteu ali também, lá está, esse travão para que eu conseguisse conciliar as duas coisas. E consegui. Então tu sempre fizeste uma carreira paralela, entre aspas, tiveste sempre os estudos e a parte da competição sempre a andar uma ao lado da outra, certo? Sim. Vou dar um exemplo. Portanto, o secundário, fiz o secundário normal, entrei para a Faculdade de Motricidade Humana, na altura não tinha estatuto de alta competição, portanto tive que entrar com a minha média, e entrei com a minha média. Mesmo na faculdade, os dois primeiros anos foram os mais complicados para conciliar, porque enquanto estás em casa dos pais, tens sempre ali a comida da mãe, estás sempre ali, não é?
podes competir, podes treinar, podes estudar, não é fácil, mas tens sempre aquela ajuda. Na universidade não era bem assim, e é aí que notas mais a falta desse suporte familiar. E então, portanto, na universidade os dois primeiros anos foram difíceis de conciliar. No terceiro já consegui equilibrar melhor as coisas, mas fiz a faculdade toda, inclusivamente, sem uma única época especial. Não tinha época especial, não tinha estatuto nenhum que me permitisse ter uma única época especial, então tive que fazer tudo assim, normalmente. Foi difícil conciliar também, nomeadamente, olha, a parte mais difícil, deixa-me só terminar aqui, foi o quinto ano, que foi o ano de estágio, o estágio pedagógico, que era muito trabalhoso. E foi terrível, eu tive inclusivamente que faltar uma Taça de Portugal porque tinha entrega de dossiê de estágio numa determinada altura e naquele fim de semana não podia mesmo e faltei inclusivamente a uma Taça de Portugal para estar a trabalhar. Eu naquele ano ganhei uma aversão ao Word, já não conseguia ver o Word à frente porque era muito burocrático, era tudo muito burocrático e eu detestei aquela parte. Eu por acaso tive sorte que a minha tese foi feita na quarentena, por isso não tinha competição, não tinha mais nada, então podia estar descansado. Mas agora, tu tens mestrado em Educação Física, não é? Certo. O teu pai é professor de Educação Física. Isso influenciou alguma coisa à tua escolha, ou desde o início querias tirar a tua formação ligada ao desporto? É difícil, sabes que é difícil separar um bocado as coisas. Eu iria sempre ver a minha vida ligada ao desporto. E porque é que vejo a minha vida ligada ao desporto? Porque o meu pai é professor de Educação Física e desde cedo também me incutiu o gosto pelo desporto. Portanto, será sempre algo talvez indissociável. Agora, se influenciou a escolha para seguir a área de Educação Física... Pode ter influenciado, mas lá está, eu hoje em dia até nem estou mais virado para a área de Educação Física. Mesmo quando estava a tirar Educação Física, também queria, também me interessava igualmente, ou se calhar até mais, pela parte do treino desportivo, pela parte do alto rendimento, precisamente porque já na altura era atleta de alto rendimento, percebes? Ou seja, o gosto do desporto será definitivamente algo em que o meu pai me influenciou. Isso é normal. Agora, a parte de seguir o mestrado de Educação Física ou outra coisa, segui o mestrado de Educação Física também, porquê? Porque, pelo menos na minha altura, se tu podias tirar treino, podias tirar exercício de saúde e podias fazer as outras coisas, mas nunca poderias fazer... Não podias ter Educação Física. Só poderias ser professor de Educação Física se tirasses essa parte, percebes? Portanto, para não fechar portas, fui para a área da Educação. Ok, ótimo. Então, aí, para quem não sabe, tu foste o primeiro português a ir a uma competição olímpica, certo? Uhum. No teu percurso, em 2012, a Londres, aos Jogos Olímpicos de Londres. Sim. Quando é que, no teu percurso, te apercebeste que podias chegar a uma competição olímpica? Portanto, a ida aos Jogos Olímpicos, foi em 2012, e foi uma qualificação muito, muito, muito atribulada. Aliás, nós temos inclusivamente, penso que isso ainda está online, havia um programa na RTP2, que era o Portugal BTT Objetivo 2012, e isso retratou, nos programas semanais, o caminho que foi feito. Retratou alguns dos passos do caminho que foi necessário para chegar aos Jogos Olímpicos. Quando é que eu percebi que seria possível? Ora bem, eu sempre quis ir aos Jogos Olímpicos, mas na altura, quando era miúdo, via essa meta tão, tão longe que nem equacionava um bocado, nem equacionava logo ter esse objetivo tão perto, não é? A questão é que fui evoluindo na modalidade, passo a passo, com objetivos a curto prazo, ou seja, em primeiro lugar, deixa-me fazer este objetivo, consegui. Depois, algo mais um pouco mais ambicioso, consegui. E quando é que eu notei isso? Foi uma competição em 2010, em Val d'Or, foi uma competição pela seleção. E nós ali fomos pela seleção, éramos bastantes até, a competir pela seleção, e conseguimos ali um bom resultado na Copa Catalana, lá está em Val d'Or, e...
nós conseguimos bastantes pontos ainda. E assim, ah, se calhar isto ainda é possível, isto com muito esforço, com alguma organização, se calhar é possível conseguir atingir a marca de Londres. E eu a partir daí foquei muito, muito, muito para fazer o máximo número de competições pontuáveis, com os melhores resultados possíveis. Para isso, isso obrigou a muita, muita conciliação, porque na altura dava aulas de educação física e lá está, e depois a nível logístico haviam vários problemas, não é? Monetários mesmo, para fazer as competições que tens que fazer, algumas tornam-se caras. Então, o que é que eu fazia? Eu dava aulas e o que ganhava punha de parte para competir o país X ou Y e os prémios das competições que eu ganhava fazia igualmente isso, ou seja, o que eu ganhava das competições punha de parte para fazer mais competições, mais pontos, para conseguir essa marca que até então nunca ninguém tinha atingido, que era a qualificação de Portugal para os Jogos Olímpicos, e fui selecionado. Ótimo. Então, tu disseste agora uma coisa interessante. Tu, basicamente, tu dividiste o teu objetivo grande em pequenos objetivos, em pequenas metas, e sim, foste, sim, foste percebendo ao longo desse percurso, teres atingido uma meta, outra, que aquele objetivo não era assim tão grande, mas começava a ficar cada vez mais próximo. E também, mais ou menos, sim. E tu também referiste que tiveste que te focar muito. Focar em quê? Por partes, então. Eu vou-me esquecer dessa segunda pergunta, mas lembro-me. Mas a situação dos objetivos a curto prazo. Eu, quando era cadete ou júnior, não equacionava ainda a possibilidade de ir aos Jogos Olímpicos. Mas o que eu queria, por exemplo, quando era cadete, é que quero ganhar uma corrida. Ok? Seja onde for. Um campeonato regional. Pronto, consegui. Depois já era, quero conseguir um pódio numa Taça de Portugal. Consegui. Depois quero uma vitória numa Taça de Portugal. E por aí adiante. E então depois, quando cheguei à elite, só em elite, é que eu comecei a considerar a possibilidade de conseguir chegar aos Jogos Olímpicos. Foi mais nesse... Cada meta, cada objetivo, abriu um leque de opções. Okay. E era mais por aí. A segunda pergunta, lembra-me, eu sabia que me esqueci. Tu disseste que te tinhas focado muito. Eu perguntei em quê? Quais foram os pontos principais que te fizeram levar a esse objetivo? Na área do foco, é isso que estás a perguntar? Sim, sim. Por exemplo, quando tens um objetivo tão definido e tão ambicioso quanto esse, tu já sabes à partida que tens necessariamente que deixar de fazer outras coisas. Por exemplo, sei lá, aniversários de família, treino, muitas coisas que poderias vir a fazer, uma saída à noite, e isso custava-me cada vez menos, nunca me custou muito até, na realidade, porque tinha esse objetivo e eu via sempre o objetivo dos Jogos Olímpicos como algo que iria... queria compensar isso tudo. Okay. Acho que, não sei se me fiz entender, pronto, é mais isso. Ok, então basicamente tu abdicaste de certas coisas que te davam aquele prazer imediato para ter, uhum, para chegares àquele objetivo grande. Tu fazes BTT, não é? Mas isso tens uma adrenalina muito grande. Passas por sítios, se calhar, aí é uma velocidade muito grande. E eu queria te perguntar se tu, em alguma vez, tu tens medo quando vais para uma prova, do percurso, do que pode acontecer. Tenho porque... Ah, desculpa, estou aqui a ver com cada comentário do pessoal que eu estou aqui a conhecer. Mas sim, desculpa lá... Isto para dizer, estava... Olha, agora desconcentrar-me aqui. Tens medo dos percursos? Ah, sim. Não, assim, acaba por ter algum, e passo a explicar porquê. Eu só começas a ter medo quando alguma coisa corre mal. E no meu caso, volta e meia, corre mal. Por exemplo, 2014, estava na Austrália a fazer uma competição por etapas, sozinho. Estava na Austrália a fazer uma prova por etapas, sozinho, e tive uma queda bastante grave. Fiquei com o lado direito do corpo completamente chacinado. A sorte é que estava a cerca de 300 metros de um centro de saúde, portanto escolhi bem o sítio. Okay. Não acabei a corrida,
mas fiquei completamente, não conseguia fazer nada. Então depois, para viajar para Portugal, foi um filme do caraças. Por outro lado, na Áustria, aí estava acompanhado, mas tive uma queda, isto foi em 2018, tive uma queda bastante grave, fiz uma luxação completa do rádio e fratura de cúbito, e eu pensei, bem, se eu estivesse aqui sozinho, game over. No entanto, em 2015, estava numa Taça do Mundo nos Estados Unidos, tive uma queda, fraturei a clavícula, estava sozinho. O que me ajudou é que estavam lá alguns imigrantes, alguns imigrantes portugueses, que até eram aqui da zona de Atoguia, vê lá a tua minha sorte, e depois me trataram, se dividiram-se em dois. Uns foram ao hotel, entre aspas, à espelunca onde eu estava, trataram-me das malas, e outros foram comigo ao hospital. Ou seja, eu vali uma entreajuda fabulosa. Isto para te responder o quê? Que sim, às vezes começas a ter... desculpa, devia que é o comentário. Então começas a ter algum receio, porque começas a equacionar coisas que antes não pensavas, mas também é necessário pôr isso de parte. E eu continuei sempre a fazer à mesma essas saídas. Por exemplo, em 2017 fui uma Taça do Mundo da Itália sozinho, e correu bastante bem. Mas e quando estás em pista? Isso desaparece? Ah, enquanto estás em pista. Uma coisa que pode também acontecer é quando tens uma queda grave, demoras algum tempo a voltar a ter aquela autoconfiança. Aquela confiança porque sabes que estás a cometer riscos. Mas isso depois é eu ir desbravando de novo e voltares a ter a confiança de passar aquela velocidade ou aquele obstáculo. E isso é uma das coisas mais difíceis de voltar a ter quando tens quedas graves. Depois tens que ir voltar a fazer aqueles baby steps, né? Para voltar a ter esses níveis de confiança. Uma coisa que ajuda muito é, inclusivamente, no contexto de competição. Vou dar outro exemplo. Em 2018, depois daquela fratura do cotovelo, passados uns meses, fraturei o joelho. Portanto, foi numa situação, nem foi numa passagem técnica, não foi nada disso. Foi naquela confusão que há no arranque. E eu demorei bastante tempo, ainda precisei de mais dias de competição para voltar a ter alguma vontade nos arranques, porque os nossos arranques em BTT são muito a contacto. Okay. A contacto. Então tu tens de ter ali alguma vontade, alguma confiança para... O que é que me aconteceu inicialmente muito? É alguma falta de confiança, então travava muito e passavam muitos atletas. Okay. Portanto, e voltar a ter essa confiança foi um bocado... complicado, eu já sabia que isso ia acontecer. Ou seja, por um lado é mau que isso aconteça, mas por outro lado, se já contares com isso, ajuda. E já tens passado por, neste caso, a queda, também é, sabes como é que é, o que é que acontece nessa situação, não é? Se nunca tivesses passado por isso, também não sabias como é que era. Sim, sim. Aliás, e outra coisa, que aquela lesão, apesar de toda a gravidade e do que causou inclusivamente à minha carreira durante algum tempo, foi que me ajudou a explorar novos limites de dor, porque a recuperação dessa lesão foi uma coisa terrível. Foi mesmo terrível, porque eu tive a perna engessada. Ao estar engessada praticamente um mês, o joelho, a cápsula, fibrosou. E depois, para voltar a ter mobilidade, foi um filme do caraças. Tive sorte que fui acompanhado por alguns dos melhores especialistas. No entanto, foi uma recuperação muito, muito dura, e isso ajudou-me a explorar novos limites de dor. Aliás, eu tenho aqui no Instagram assim um passo a passo de como foi feita essa recuperação. E foi algo dura. Então essa recuperação veio trazer um novo David. Essa lesão, essa recuperação, esse processo todo veio trazer um novo David nas próximas provas? Sim, quer dizer, demorou, lá está. Depois dessa recuperação, foi a tal situação que demorou muito tempo a conseguir ter aquela confiança em arranques, mesmo a voltar a ter o mesmo nível de força de uma perna e para a outra, demorou muito. Depois, no ano de 2019, eu entrei um bocado em overtraining, eu até diria outra coisa, overracing. Não é que exista esse, não é? Mas competi demasiado para conseguir compensar o que tinha feito antes. Mas como não tinha a consistência, como não tinha o treino, a base de treino feita anteriormente, porque tive muito tempo parado, cheguei ali a meados de junho, julho,
e estava de rastros. Portanto, eu cometi ali alguns erros, mas tudo isso, eu, apesar de ser mau, não é? Eu opto por olhar para isso como uma aprendizagem importante e que posso aplicar no futuro. Tu certamente fazes treinos complementares ao ciclismo, vá. Sim. Quanto é que isso é importante na tua performance física? Física e Olha, mental, neste caso. bastante. Estás a falar do treino complementar de ginásio, não é? Sim. Sim, ainda uma coisa interessante que eu gosto muito em BTT, inclusivamente, é que tens que treinar muita, muita componente. É uma modalidade que te obriga, em particular o cross-country olímpico, a fazeres um leque tão variado de treinos que nunca se torna aborrecido. Um atleta de BTT, de cross-country, tens de treinar muito na bike de BTT, treino técnico, treino físico, etc. Tens uma certa intermitência de esforço que é diferente à estrada. No entanto, também convém treinares um bocado na bike estrada, porque há certas repetições que são muito longas, certas séries que são muito longas, imagina 20 minutos, que convém fazer na bike estrada, ou seja, isso, o mero trocar de bike ajuda-te a variar. Depois, inclusivamente, treinos de enduro, com bike de enduro, para ganhares, lá está, a tal confiança, e isso ajuda muito. E depois, o complemento com o treino de ginásio, com o treino de core, de força, etc., para complementar isso tudo. E isso é muito bom. Antes, aqui há muitos anos, aliás, eu já faço competição desde 2002, penso eu, 2002. Olhava-se um bocado, já na altura se falava bastante do treino de força, de ginásio, mas falava-se muito de chegar até. Chegavas ali, fazias durante a pré-época e depois começava a competição, a fase competitiva e deixava-se. Mais ou menos, era mais ou menos essa. Falta-me o termo agora, mas era mais ou menos essa o modus operandi da coisa. E hoje em dia, fazemos treino de força, inclusivamente do ginásio, durante a época. Um pouco menos, como é lógico, as cargas podem ser diferentes, mas varia-se ali um bocado para um bocado de manutenção do treino de força, seja de pernas, e sempre presente o treino de core. És tu que fazes os teus treinos ou tens alguém atrás de ti contigo? Neste momento, aliás, eu aqui há tempos fazia os treinos por mim com o auxílio do meu treinador, que é o Gabriel Mendes. Hoje em dia estou a ser acompanhado à distância pelo 1030, pela Catarina Faropa, e estamos a fazer esse tipo de trabalho de forma a conciliar melhor o treino da bicicleta, que é o principal, dado pelo meu treinador, e depois a partir daí fazemos esse treino à distância de forma a rentabilizar ainda mais esses protocolos de treino de força. Faz sempre um complemento àquilo que é o treino de. Sim. O objetivo é mais, lá está, de complemento. O principal é sempre a bicicleta. Então, e agora uma parte um bocadinho diferente. Tu tens, sempre que vais para uma competição, tu preparas-te, não é? Tu tens algum ritual que passas antes de competir ou fazes alguma coisa diferente que fazes nas competições que não fazes no teu dia a dia? Faço uma dança da chuva. Não, não faço nada. Não, não. Não, talvez fico um pouco mais focado. A diferença, portanto, alguma coisa que eu faça numa competição que não faça em treino. É essa a questão, não é? Sim. Assim, de repente. Tens algum ritual pré-competição? Não, há certos rituais que acabas por ter que são diferentes. Por exemplo, hoje em dia, para uma competição de cross-country, a minha competição, como sou elite, costuma ser ali às 2h30 da tarde. Quer dizer que tens a manhã toda. Ou seja, de manhã faço sempre assim um treininho de 40 minutos, só para rodar as pernas. Depois é que almoço, ou seja, acabas por estar a enfardar arroz. Estás a enfardar arroz pelas 11 da manhã, ou mais tardar. Portanto, isso é diferente de um dia normal de treino, como é lógico. Essa pré-ativação é importante. Eu. Sim, esse treino, aliás, a primeira vez que eu fiz esse treino senti-me muito melhor na competição. Eu nem considero aquilo. Aliás, há quem faça um treino de meia hora
só girar as pernas. E depois há quem faça um protocolo, por exemplo, de 40 minutos e nesses 40 minutos faça 3 sprints. Eu prefiro fazer assim, 3 sprints curtinhos só para... Parece que fico mais fluido depois. Eu sei que estou a usar uns termos pouco científicos, mas... Sinto-me muito mais fluido. Aliás, e tu na manhã de uma competição, de uma Taça do Mundo, se saís às 9h30, 10h, o mais tardar, vês mais de metade dos atletas que vão competir à tarde, portanto da elite, a fazer essa tal treino matinal. Há inclusivamente quem faça em rolos. Eu prefiro ir para a estrada. Tu, quando fizeste várias competições sozinho, não é? A viajar sozinho, levavas a tua bike e ias sozinho. Quando atingiste o patamar olímpico, como é que foi chegar a essa realidade? Como é que foi quando lá chegaste? Qual foi o sentimento que tu tiveste? Como é que te sentiste? Isto em Londres, ao chegar a Londres, sim, é isso? Sim, o primeiro, sim. Olha, para mim foi das melhores experiências e também daquelas com mais responsabilidade, porque repara, era a primeira vez que algum atleta português estava nos Jogos Olímpicos. Portanto, isso era um sinónimo de orgulho, óbvio que sim, e acima de tudo de responsabilidade, porque imagina que cabe a ti a representação de Portugal pela primeira vez da tua modalidade nos Jogos Olímpicos. Portanto, mas foste tu que te meteste essa responsabilidade, não foi? Sim, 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 e eu não descarto isso, mas é uma responsabilidade que me ajudou muito okay. a ficar... Às vezes podia-se pensar, epá, não reages bem sob pressão, mas não foi nada disso, foi muito pelo contrário, senti-me muito bem a lidar com essa pressão e com essa responsabilidade. Epá, e isso foi muito bom. E então, por exemplo, o chegar à aldeia olímpica, foi assim, epá, eu estou no meio dos melhores atletas do mundo, de todas as modalidades, e isso é brutal. Aliás, posso dizer que estava tão entusiasmado que esqueci, nós saímos do aeroporto, no autocarro, chegámos à aldeia olímpica, e posso dizer que me esqueci do telemóvel no autocarro. Eu esqueci-me do telemóvel no autocarro. Aliás, e acho que foi das coisas que mais me ajudou no meio daquilo tudo, a estar mais concentrado. Depois acabas por reparar que chegas, por exemplo, à cantina. A cantina era uma coisa enorme. Estamos a falar de, sei lá, dois pavilhões. E era engraçado ver o que é que cada atleta de cada modalidade comia. Vou agora exagerar um bocadinho. Por exemplo, vias atletas da ginástica, um pratinho, duas folhas de alface, uma rodela de tomate. Estou a exagerar, mas pronto. Sim, sim. E depois vias o pessoal do halterofilismo, cada um com um tabuleiro em cada mão. E era engraçado ver essa diferença brutal de modalidade para modalidade. E isso era muito, pá, era muito porreiro. Agora, não sei se respondi à tua pergunta, eu começo a divagar. Sim, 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 sim. Era, como é que te sentiste quando tinhas lá chegado? E já agora, quando começaste a prova, qual foi o teu sentimento? Primeiro, os dias até a competição, cada dia ia ficando mais nervoso, mas ao mesmo tempo... Epá, era complicado perceber, ou seja, eu fiz uma preparação mental, por assim dizer, para, ok, durante aquela hora e meia vai ser a hora e meia mais dura da tua vida. E o que eu tinha pensado, inclusivamente, era, se não te estiverem a doer as pernas, é porque não estás a fazer aquilo que deves. Portanto, eu estava mentalizado simplesmente para sofrer do início ao fim. E estava preparado para qualquer coisa que me pudesse acontecer lá, portanto, a nível físico, não é? E saber lidar com isso. Sabia que ia ser altamente difícil. E, aliás, inclusivamente na corrida, arranquei bastante bem. Eu comecei das últimas filas. E para aí, na primeira volta, estava em 19º. Já tinha recuperado até o 19º lugar. E tive uma queda super aparatosa. Até foi digna de replay. Acho que até apareci no replay. Foi uma queda enorme. Se tu viste depois a foto, a aterragem em cima daquelas pedras, tu percebes a gravidade. Só que eu ali estava mentalmente tão bem preparado, tinha-me preparado tão bem, que agarrei na bike, segui logo, tinha um buraco no joelho, mas segui. Na altura, quando levantei, acho que estava para em 30º e recuperei até 23º.
Então, aquela questão que eu falei anteriormente, a responsabilidade, esta preparação mental que eu tinha para estar ali a sofrer durante aquela hora e meia, foi giro porque me ajudou a lidar, por exemplo, com um contratempo, chamemos-lhe assim, vamos usar aqui um eufemismo, para lidar com isso e, inclusivamente, depois recuperar até fiz 23º lugar. E para quem chegou lá, inclusivamente, um lugar basicamente do wildcard, foi bastante bom. Então quer dizer que na tua cabeça ia ser a pior, entre aspas, melhor prova que tu ias ter? Sim, era aquela prova em que eu estava mais preparado para sofrer, e isso é bom. E isso é bom. O pior é quando chegas a uma corrida e achas que aquilo vai ser fácil. Acabas por nunca pensar isso, não é? Acho eu. Pelo menos nunca penso isso. Mas ali era uma prova especial e obrigou a uma mentalização especial. Sim. Ui, isso é muito bom. Então, quais são os teus objetivos futuros? Portanto, agora eu mudei de equipa, eu estive na equipa UCI da Massi até dezembro, tenho um projeto novo além fronteiras, ainda não revelei, mas vou revelar em breve, não vou revelar aqui ainda, provavelmente para aí dia 20 deste mês já estou em condições de revelar isso, mas é um projeto bom, é diferente. É um projeto que é igualmente ambicioso, mas que me dá alguma liberdade, mais liberdade para fazer algumas escolhas. Sempre com o objetivo prioritário de ainda tentar os Jogos Olímpicos de Tóquio, que desta vez os Jogos Olímpicos estão bastante difíceis de conseguir, mas tenho objetivos para este ano e inclusivamente para o próximo ciclo olímpico. Isto porquê? Porque apesar de eu estou com 34 anos, 34, eu parei aos 30 de contar, por isso é que tenho alguma dificuldade. mas fiz testes neste mês de agosto e foram dos melhores testes que eu fiz até hoje. E isso, e ao falar com o meu treinador, nós vimos que se ainda estás numa trajetória ascendente da tua carreira, em termos físicos, em termos de testes, que são testes que representam aquilo que representam, não faz sentido tirar fora da equação uma possível qualificação para Paris 2024. Okay. Portanto, se me mantiver motivado, e eu acho que sim, portanto. Porquê que disseste tentar Tóquio? O que é que te impede ir a Tóquio? Porque a qualificação para os Jogos Olímpicos é feita, tu qualificas o país, não te qualificas a ti. Ou seja, tu imagina atletismo. Um atleta precisa fazer abaixo de X tempo para ter a qualificação para ele. Lançamento do peso, X metros. Dar, X metros. Salto em altura, X metros. No BTT é por ranking de nação. E como é que é calculado o ranking de nação? É o somatório de pontos dos 3 melhores atletas de cada país. Ora, eu nos Jogos Olímpicos de Londres e do Rio de Janeiro, não sei se me estás a ouvir, estava aqui com... aconteceu logo na primeira semana de qualificação para Tóquio. Portanto, eu no primeiro ano de qualificação, eu que costumava ser o que fazia mais pontos, passei para praticamente zero. Aliás, nem entrei nas contas dos três primeiros no fim do primeiro ano. Fiquei lesionado na primeira semana de junho, e voltei em janeiro de 2019. Portanto, todos aqueles meses de junho até janeiro foram zero, não pontuei nada. Okay. Ainda para mais, falhei campeonato nacional, campeonato do mundo, campeonato europeu, três ou quatro taças do mundo, penso eu, fora outras corridas em Portugal. Foram muitos pontos que foram à vida. E depois quando voltei, logicamente não estava ao meu nível. Isto o primeiro a dizer que não estava ao meu nível.
mas dali a alguns meses já estava de novo colocado na melhor posição do ranking mundial, mas não era o suficiente para compensar esses pontos. Ou seja, nós não... aliás, antes de eu lesionar, os países que vão eram o top 21. E eu antes de lesionar, Portugal estava em 14º. Quando voltei, eu penso que estávamos para em 30º, uma coisa assim, bastante fora. Ou seja, estas lesões e esta demora em voltar ao meu nível não ajudou em nada à qualificação de Portugal. Sentes Por isso, isso é como um peso? Como? Sentes isso como um peso? Ou Não, aconteceu? não. Não, não sinto como peso. Sinto um bocado como, sei lá, um bocado de frustração. Porquê? Porque, olha, na última corrida que eu fiz da Taça do Mundo, naquele ano, portanto, em 2018, antes de me lesionar, foi a corrida em que eu fiquei mais próximo do Nino Schurter, que é o melhor da atualidade e, quiçá, de sempre, a par do Julien Absalon. Fiquei naquela corrida, foi Nove Mestres, 2040. Eu estava numa forma excelente e, a partir dali, a minha ideia é que ia subir ainda mais de forma. Então, há uma certa frustração. Que no momento em que eu estava, ok, vamos começar a qualificação olímpica, estou numa ótima forma, vamos lá conseguir de novo bastantes pontos para ajudar a qualificação, inclusivamente de um ou dois atletas, tive aquela lesão e foi por aí para água abaixo. E depois, com tanto tempo parado, como é lógico, o voltar a ter a consistência, a capacidade para lidar com as cargas, com todas as competições, não foi a mesma. Porque é um processo que demora muito tempo. Eu tive muito tempo parado, portanto, peço que pá com o IVA essa paragem. Portanto, não é que seja um peso, é um bocado mais de frustração, por imagina aqueles meses em que eu estava parado, em que estavam a decorrer competições, Campeonato do Mundo, por aí adiante, eu não conseguia sequer redobrar a perna. Agora imagina, tu estás a ver competições, querias estar lá, querias estar a ajudar a qualificação, querias estar a pontuar e não consegues sequer dobrar a perna. E estava inclusivamente a tomar banho numa cadeirinha, com um saco plástico à volta do gesso. Portanto, é mais esse nível de frustração, não é bem tristeza, porque também é assim, também é uma qualificação que é coletiva, não é? Nunca conseguiria, não se faz uma qualificação sozinho. Agora, gostava de ter contribuído mais e toda a gente sabe que quando eu voltei, que aquilo que eu mais fiz foi voltar a pontuar e a voltar a ajudar esse objetivo. Não foi, pronto, foi um ciclo que foi completamente bizarro. É fácil para ti conseguires perceber a tua boa forma, a tua má forma e aceitares isso? Ou seja, são duas perguntas, não é? O perceber se estou em boa forma ou má e o aceitar. Olha, às vezes é surpreendente. Às vezes pensas que estás muito mal e estás bem. E às vezes pensas que estás bem e não estás assim tão bem. O primeiro caso, opa, é porreiro, porquê? Porque quanto pior estás, mentalizas-te que estás mal. Ou seja, tu já sabes que vais sofrer que nem um cão. E ao saberes isso, acabas por lidar melhor com esse contexto, certo? Não sei se posso fazer algum muito sentido. Sim. O contrário é mais chato, é quando pensas que estás muito bem e os outros estão simplesmente melhores que tu. Isso também pode acontecer, mas com alguma experiência, com algumas vezes levares no totiço, que é mesmo assim, acabas por, dentro da corrida, percebes, ok, este é daqueles dias em que eu pensava que estava muito, muito bem e os outros estão muito, muito, muito bem. E acabas por, ok, é daqueles dias em que vais ter que apertar contigo à mesma. Pronto. Qual era a segunda parte da pergunta? Eu ouvi que me esquecer. Te aceitavas quando estavas numa boa Ah, ou má lá forma? está. Sim. Às vezes tens que aceitar. Podes ficar frustrado, ficas com uma certa frustração, começas a pensar nos erros que cometeste, né, no decorrer daquela preparação e tentas corrigir. Não é que eu não venha a cometer mais erros, longe disso. Todos cometemos erros, mas é algo que com o tempo vais aprendendo e vais aprendendo a corrigir e consegues corrigir, se calhar, às vezes a tempo. Vou dar um exemplo. Em 2017, eu cheguei, cometi alguns erros durante o mês de final de maio, início de junho,
acho que na altura treinei com muito calor, pá, parti o motor, foi mesmo assim, parti o motor. Fui fazer testes físicos com o meu treinador e ele apertou-me os calos, assim, ou tu te pões fino ou chegas inclusivamente ao campeonato nacional e estás completamente de rastros. E aquela situação me colocou-me de uma maneira tão atento à coisa, que fiz aquilo tudo bem, foi uma coisa quase cirúrgica, uma preparação cirúrgica ao pormenor, e consegui uma super forma, tanto para o campeonato nacional, como para o campeonato europeu, como para as provas até ao fim do ano. Tiveste que foi levar nas orelhas antes. Sim, mas isso é bom, o levares nas orelhas e perceberes o porquê que estás a levar nas orelhas e perceberes o que é que tens que fazer, é bom. O problema é o contrário, é quando pensas que estás bem e acabas por não corrigir nada porque achas que estás num caminho muito bom e não estás. E parece fácil, não é? E por isso é que eu gosto de estar rodeado inclusivamente de pessoas e de técnicos que me dão nas orelhas quando assim é preciso. Porque assim consegues corrigir a tempo, não é depois, olha, afinal estavas assim, eu, olha, então agora é que me dizes, eu prefiro é que me digam quando é pá, estás-te aqui um bocado a desviar. Acho que faz mais sentido assim. Sim. Até porque alta competição, tu na alta competição tens que aprender a... tem que se aprender a lidar com isso, a aceitar a crítica de quem sabe mais que tu. E quem está de fora, e por muito que tu saibas, às vezes basta alguém estar do lado de fora, e só pelo facto de estar do lado de fora, e haver coisas que tu não vês, ângulos que tu não vês, acabam por te ajudar muito. Exatamente. Olha, Davi, para terminar aqui a nossa conversa, queria-te pedir que dissesses aqui às pessoas que te estão a ver e àquelas que depois vão ver no YouTube, quais são as características que tu tiveste que ter sempre para seres o atleta que és, ou para te tornares o atleta que te tornaste? Deixa-me pensar. Olha, acima de tudo, teimosia. Muita teimosia, mas mesmo. Muita teimosia. Depois, a competitividade. Acho que a competitividade é um fator que no BTT é mesmo necessário. Contigo ou com os outros? Acima de tudo comigo. Porque lá está, inicialmente... Vou dar um exemplo, hoje em dia há o Strava e o pessoal compete uns com os outros, não é? Okay. Ali eu não tinha Strava, não é? Quando era puto. Então a cena era bater o recorde da subida X o teu recorde da subida X ou da subida Y. Então essa competitividade ajudava muito. Depois, dentro da nossa equipa, eu era o mais novo. E então, ao ser o mais novo, eu queria-me sempre comparar aos mais velhos. E estava sempre a tentar competir com os mais velhos. E isso ajudou sempre, forçou a haver alguma evolução, uma maior evolução, não é? Portanto, teimosia, competitividade, resiliência também e, acima de tudo, vontade de aprender e vontade, como disse anteriormente, de levar no totiço. Passo a expressão, porque é mesmo assim. Porque, e perceber também que não vale a pena ficares na tua zona de conforto, ou seja, o sair da tua zona de conforto é essencial. E o que é que eu quero dizer com isto? É, podes ser o melhor da tua região, mas a partir daí tens que ver outro lado, tens que ir competir a nível nacional. Se és o melhor a nível nacional, vais competir a nível internacional, porque só aí é que tu percebes o teu real nível. Acho que isso é importante, ou seja, não ficares na tua zona de conforto, sai da tua zona de conforto. Mesmo para isso, aliás, vou dar um exemplo, eu por várias vezes não fiz taças de Portugal e preferi competir ao estrangeiro justamente para ter uma tomada de tomar contacto, ter contacto com outras realidades talvez não, mais competitivas do que as tinha em Portugal. Mesmo, por exemplo, hipotecava a classificação numa taça de Portugal lá geral, mas preferi competir lá fora para evoluir o meu nível competitivo. E eu achei que isso, no meu percurso desportivo, fazia mais sentido. Eras tu que tinhas essa consciência ou o teu treinador é que te relembrava isso mesmo? Eu acho que essa parte partia mais de mim. E até porque se juntou um bocado a fome à vontade de comer. Ou seja, essa parte de teres contacto com outras realidades é importante. E depois, nessas outras realidades, também eu ia buscar talvez mais pontos para a qualificação olímpica de Londres ou do Rio de Janeiro.
Vou dar um exemplo. Era sempre um risco. Ah, era um risco, sim, são riscos que corres. Por exemplo, eu lembro que houve uma altura em que eu estava com um nível competitivo muito elevado e optei por falhar numa Taça de Portugal e ir competir à Taça de Inglaterra. Foi um risco, mas fiz quinto na Taça de Inglaterra e consegui mais pontos do que aqueles que conseguiria em Portugal, porque a categoria da corrida era diferente. Okay. Isso aconteceu outras vezes, isso aconteceu outras vezes. Então também é preciso ter riscos, tomar... Arriscar, risco. Sim. Não, sim, sim, isso faz parte. Isso faz parte. Estás disposto a arriscar e estás disposto a encarar as coisas quando elas correm mal, isso também é essencial. Ou seja, não desistir, ok, fui sair, fui ao estrangeiro, correu mal, não volto lá. Isso não funciona. Ótimo. Isso não... Só mais uma, só mais uma. Tu acordas sempre motivado? Acordas sempre com vontade de treinar? Tem alturas. Isto é uma resposta pouco convencional, mas há alturas em que estás mais motivado que outras. Como é lógico, ou seja, quando tens um objetivo mais importante a aproximar-se, como é lógico, ficas mais motivado, consegues te submeter a uma pressão, a uma carga diferente, consegues te submeter a horários mais rígidos, e quando não tens isso é mais difícil. Olha, vou dar um exemplo, quando foi o lockdown aqui há uns meses, foi difícil de cumprir horários, eu estava completamente desregulado. Estava completamente desregulado porque não havia essa perspectiva de voltar a competir. Ok, David. Olha, já tens aí alguém ao pé de ti, muito importante. Quero agradecer-te a tua presença aqui no terceiro episódio. E desejo-te boa sorte para o projeto que aí vem, para as competições que aí vem, e que o tentar Tóquio seja real e que não seja só tentar e que seja mesmo verdadeiro. Vou fazer tudo por isso. Espero que sim, e ficaremos mais uma vez muito orgulhosos se o conseguires e se não o conseguires também, porque sabemos o atleta que tu és e o teu percurso não diz o contrário. Muito obrigada. Obrigado, meu. Boa noite. Boa noite.